minha primeira vez, gente. Rui finalmente me leva um jogo. Beverly, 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 Austin FC and Captain Morgan knew that responsibility has its rewards. Aqui, gente! Os meninos atrás comendo pizza. Ok, isso aqui agora elas estão praticando, como você está vendo. Esse é Dallas FC aqui. Olha lá, é Austin FC. Estão preparando para um jogo bem. Vocês vão ver também com a gente. How you doing?